saúde para mim é a pessoa viver com disposição, tanto física quanto mental. É cuidar do corpo e da mente. Ter qualidade de vida para aproveitar os melhores momentos. Saúde para mim está relacionada ao nosso organismo e ao nosso ambiente. Cuidar e prevenção contribui para uma qualidade de vida. Saúde para mim é estar e me sentir bem, fisicamente e psicologicamente. Saúde para mim é estar bem fisicamente e mentalmente, para aproveitar o que a vida tem para oferecer com a minha família, com os amigos e os colegas de trabalho. Saúde para mim é um equilíbrio da saúde física, mental e emocional. Isso que é saúde para mim. Saúde para mim não é apenas a ausência de doenças, e sim o equilíbrio entre o estado físico, mental e social. É um conjunto de hábitos saudáveis e a prática de exercícios físicos é um deles. Aumenta a imunidade e garante o bem-estar físico, mental e social. É ter qualidade de vida. É ter bem-estar físico e psíquico. Saúde é um conjunto de bem-estar físico, mental e social. Além de termos uma boa alimentação e fazer exercício físico, temos que estar bem com a nossa mente.